Keiner, quando foi que a Vale tomou a decisão de ser uma empresa orientada a dados e qual é o resultado dessa decisão? Bom, boa tarde. Como resultado, nós podemos ver a Vale numa maturidade de tomada de decisão muito maior. Nós estamos direcionando para que os principais processos possam ser habilitados por dados e informações que favoreçam que as decisões deixem de ser tomadas por intuição ou só pela experiência dos empregados, mas sim por dados. Isso favorece a maturidade das discussões e informações importantes, por exemplo, como decisão de portfólio, possam ser tomadas de forma muito mais madura. Além disso, a segurança nas nossas operações vem aumentado. Nós estamos monitorando quais são as atividades onde são muito insalubres, identificando como a inteligência artificial pode ajudar e instalando modelos, seja de análise de falha de equipamento, seja de vídeo, para substituir a presença do homem em locais de alto risco, retirando o profissional da área de risco. Que inteligência artificial você está usando? A inteligência artificial tradicional? Vocês estão testando a IA generativa? Nós usamos inteligência artificial tradicional há alguns anos e já estamos obtendo resultados com inteligência artificial generativa. Para aplicar a inteligência artificial generativa, nós buscamos selecionar bem os casos onde seria aplicável e escolhemos alguns. Por exemplo, suportando exploração mineral, nós estamos desenvolvendo um modelo onde é possível recuperar de forma muito mais rápida, as informações dos projetos que nós já conduzimos para entender onde estão os melhores depósitos minerais para projetos no futuro. A IA generativa que você está usando, qual é? OpenAI. Atualmente, a nossa versão é o OpenAI. Você colocou na palestra aqui no Science Innovate que a Vale quer democratizar o uso dos dados e que, para isso, o protagonismo tem que ser da área de negócios. Por quê? Primeiro, nós reconhecemos que se nós quisermos colocar todos os projetos de inteligência artificial debaixo do Centro de Inteligência Artificial, nós corremos o risco de virar gargalo para essa transformação digital. Nós sabemos que o conhecimento do processo demora para ser adquirido. Então, quando nós conseguimos capacitar o dono do processo a desenvolver os modelos, nós podemos ganhar milhares, no caso da Vale, de cientistas de dados e podemos acelerar esse processo de aplicação de IA ao longo da cadeia de valor da Vale.